porra dessa acabou, velho. Acabou! Vai embora, Curitiba! E fala, rapaziada! Mais um vídeo aqui. Essa reta final do Campeonato Brasileiro tá simplesmente sinistra. Amanhã vamos ter uma super rodada, uma grande cobertura aqui do canal. Mas hoje, vamos assistir agora aí a Fluminense e Coritiba, né? Um jogo que, em tese, não vale de nada, mas o Fluminense tá em preparação pro Mundial já no mês que vem. E a gente vai assistir esse jogo aí hoje, beleza? Então já vem chegando, se você é novo no nosso canal, não é inscrito ainda, se inscreva. Faça parte da nossa família, independente do clube que você torce, você já sabe, você é sempre muito bem-vindo aqui nesse canal. Então vambora, que o jogo já começou, vamos ver o que, que vai rolar aí, velho. Ih, bobó! Nossa senhora, passou perto, cara. Pô, mano, que chance agora perde o Curitiba, velho. Melhor chance do jogo até aqui. Caramba, a ajeitadinha foi perfeita, velho. Nossa, boa jogada do Curitiba. O Curitiba fazendo um grande jogo até aqui. Passou muito perto. O Curitiba que matematicamente, né, se não vencer hoje vai estar rebaixado, né, pra Série B. Infelizmente, pô, o Curitiba é um time até que eu gosto. Quando eu visitei lá o Couto Pereira, eu gostei pra caramba lá da galera. Então, uma pena que eles vão ser rebaixados, né, não tem pra onde correr. Ah, velho, tá de sacanagem, cara. Não, mano, esse cara tá de hack, velho. Porra, tá absurdo esse cara, velho. Olha o Cano, pô. De novo, pô. De novo ele fazendo aqueles gols de fora da área, mano. Caraca, mas esse foi um golaço, cara. Contra o São Paulo, o gol que ele faz é dificílimo, porque tá de costas pro gol, a bola desvia e tal. Mas esse aqui foi na gaveta, meu irmão. Tá louco. O Cano tá naquela temporada de cartinha especial do FIFA, né, mano? Da onde ele chuta é gol, cara. Impressionante. Porra, tudo que ele chuta é gol. Independente de onde seja. Tá louco, velho, não. É uma finalização como essa, gente, que ele acertou. Mano, ele acertou um chute cruzado no ângulo. É muito difícil fazer esse gol, cara. Essa finalização do jeito que ela saiu é muito difícil. Mas no momento, a confiança do cara tá tão em alta. Porra, o cara não tem pra onde correr, velho. Ele pode fazer o que quiser, que ele vai lá e consegue executar, velho. Não tem pra onde correr. Mano, o Fluminense até tá fazendo um jogo discreto, tá ligado? Tipo, tá se impondo no jogo. Óbvio, o Curitiba fazendo um grande jogo. Mas esse é o grande poder de você ter um cara que é tão letal como ele, que apareceu em tantos momentos nessa temporada, que foi crucial para o título do Fluminense na Libertadores. 1-0 Fluminense. Olha os caras, velho. Que isso? Ih, na trave! Que isso, velho. Já começa agora sim o segundo tempo, cara. Primeira chegada e já veio o John Kennedy acertando a trave, hein? Rapaz, agora ele driblou com uma facilidade ímpar. Completamente, cara. Conseguiu driblar, quase que ele fez um golaço, né, mano? Ele parece um tanque ali, né? Muita força física também. E que isso, velho? De novo? De novo na trave, fi. De novo na trave. Outra chance agora. Cabeçada, agora foi a vez do John Arias, velho. Caralho, mano, ele subiu bem demais. Parecia que ela ia entrar, mano. Muito mais do que a primeira do John Kennedy, porque passou muito perto. Muito mesmo. Nossa, canetinha agora do John Kennedy. Vai aprontar o que, fi? Olha o Arias, mano. O Arias tava fudido aqui. Que isso, velho? O Arias estava aqui fora do campo. Tava sentindo ali o quadril, aparentemente. Tava ali fudido de uma hora pra outra. O cara tomou um Gatorade. Não é possível, cara. Em 10 segundos o cara começou a correr que nem um louco e quase fez um golaço ainda de novo. Que isso, mano. Não tem como não, cara. Futebol brasileiro é pica por essas coisas, velho. Caraca, mano. Tá luz. Vai bater. Porra, velho, que golaço, cara. De novo, meu irmão. De novo, outro golaço, velho. Hoje só tá valendo golaço, né? Não é possível.
Pô, se teve aquele golaço no primeiro tempo do Cano, agora é esse do John Kennedy novamente, cara. Um corta-luzinho ali ainda pra chegar antes dele. Esquece, velho. John Kennedy de novo aparecendo, né? O moleque realmente teve uma evolução muito grande no futebol dele. Deixa eu aumentar a televisão aqui. Tá baixo pra caralho. Cara, ele foi bem demais agora, viu? Porque ele poderia bater pra canhota, mas só que preferiu ali trazer pra direita, né, cara? Que até teve melhores condições. E bateu na gaveta também, hein? Puta merda, de novo na gaveta. Outro golaço. O goleiro do Curitiba não tem nem o que fazer, né? Não tem nem o que lamentar, mano. Porque os gols que o Curitiba tomou não foram culpa dele, tá ligado? Foram dois golaços, duas finalizações absurdas que não tem como pegar, cara. Não tem como pegar, não tem o que fazer. Baita gol aí do John Kennedy, 2-0, hein? Ó, ó, tá sem goleiro, porra! Meu Deus, essa acabou, velho. Acabou! Vai embora, Curitiba! Vai embora, depois dessa pode acabar o jogo mais cedo, pode ir todo mundo pro vestiário, porque, pelo amor de Deus, irmão. Pô, tava sozinho, cara. Vacilo da defesa ali agora do Fluminense, vacilo agora perder esse gol, irmão. Pô, cara, tinha dois caras ali, óbvio, na defesa, mas o gol tava aberto. Pô, ainda acertou o travessão, irmão. Não, depois dessa é foda, cara. Ai, ai, ai. Ih, rapaz! E não é que saiu o gol do Coxa no finalzinho ainda? Pô, mas é aquele famoso gol, né, que não vale mais pra porcaria nenhuma. Porém, gol do Ressé, velho. É ele mesmo, aquele que jogou no Real Madrid e tudo mais. Se eu não me engano, ele foi até campeão da Champions com o Real Madrid, acho que em 2014, né, que é quando ele jogava, eu lembro dele no FIFA. Porra, ele era muito reserva, velho. Chegou agora, do nada o cara tá metendo gol no Maracanã, mano. É, ali aquele famoso gol ali, não é gol de honra, porque gol de honra é quando se configura uma goleada, né? Mas pelo menos é um golzinho do Curitiba aí pra deixar marcado, que o Coxa fez ali um jogo até que bem equilibrado, é, de acordo com o que o Coxa apresentou na temporada inteira, até que foi um jogo ok ali. E esse golzinho aí fez jus à atuação do time hoje no Maracanã, que teve oportunidades também, né? Ou se aquele golzinho que o camarada lá errou, sem goleiro, tivesse entrado, hein? Olha só a falta que fez. Curitiba matematicamente rebaixado. E é isso, rapaziada. Final de partida aí. Vitória do Fluminense, né? O Curitiba ali, ele teve até umas oportunidades. Poderia até levar o empate nesse jogo aí. Porém, o Fluminense vence mais uma vez. E novamente, o filme repetido, né? Assim como na final da Libertadores, aparece Cano e John Kennedy para decidir. Essa dupla aí que agora nesse último semestre foi crucial para essa grande arrancada do Fluminense até o título. Vamos ver como é que vai ser agora o resto da temporada. E lembrando sempre para vocês, em dezembro vamos ter o Mundial de Clubes e a gente vai trazer aqui uma cobertura super especial. E eu conto também com a sua inscrição e presença para você não perder absolutamente nada. Fechou? Tamo junto. Até a próxima. Valeu e bom final de semana para todo mundo.